novelas e Cia, 1 milhão de noveleiros. As Aventuras de Poliana, capítulo 400, terça-feira, 26 de novembro. Com Roger no comando da 11, cede o Teme pelo seu emprego. Poliana conta para Luísa o que viu no quadro de Esther. Marcelo promete se esforçar para tirar Poliana da casa de Otto. Ruth decide interromper a busca ao seu sobrinho. Luísa entra no quarto de Esther. Pendleton a encontra. Gleice e Lindomar temem que as máquinas que Pendleton trouxe para a escola o substituam. O plano de Mirella funciona e Vini fica enciumado com a relação da menina com Luca. Ruth e Bento desenvolvem um aparelho para Pendleton fazer alguns ajustes. As crianças do clubinho perguntam se Poliana descobriu algo sobre Pendleton. Marcelo pede para Débora parar com seus planos para tentar separá-lo de Luísa. Roger pede para Joana criar um avatar para ele. Guilherme e Raquel se beijam no colégio.